E aí, pessoal, beleza? Tudo bem? Eu sou o André e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, como vocês podem ver, hoje é dia 26. Se eu não me engano, o último vídeo foi feito no dia 22. Acho que foi isso, foi isso, 22. Então a gente passou quatro dias, mas eu passei os quatro dias aqui meio que insano, em busca só de, de recursos para fazer. Para deixar tudo preparado aqui para a gente agilizar o, o processo, como mostrar aqui para vocês, como vocês podem ver, aqui ó, o nosso estoque de, de materiais, aqui de recursos. Eu consegui dar uma calibrada boa aqui. É, pegamos muito, cara, muito recurso mesmo. Muito recurso enfrentamos o alumínio, acho que veio. uns... Quatro, cinco alumínios do das hordas, é, do dos do zumbis. Cobalto peguei bastante. Esse aqui ferro, toda uma produção insana aqui, né? Tava numa produção insana, peguei muita pedra e fiz muito, tanto é que eu tô com é, muito alumínio e cobre. Vocês podem ver aqui. Oh, desculpa, desculpa. Aqui, ó, fragmento de ferro que tá aqui, ó, muito fragmento em ferro que, que eu tô colocando aqui. Bom, aqui deixa eu mostrar para vocês o que que eu Ah, deixa eu só ver aqui se eu não me engano aqui ó esse aqui eu tô pegando muita, muito, muito recurso desse cara aqui é, e ele tá me dando agora muito minério de ferro isso está me ajudando a fazer os lingotes de os lingotes de, de, de aço né porque o chumbo cara chumbo é uma coisa na, nas cavernas que você pega demais chumbo muito chumbo mesmo e os lingotes de, de aço eu tô fazendo por conta desse cara aqui que ele sempre tá me dando é, ajuda é impressão minha ou oh, esse som tá muito baixo. Tá muito baixo, não tá? Deixa eu aumentar isso aqui tudo, vai. Pronto. Engraçado, eu tô sentindo esse som baixo demais. Tá, vamos lá. É... O que mais? Ah, montei aqui. Eu fiz mais duas caixas aqui, então eu lotei de, de, de pedra aqui para fazer junto com vocês também, né? para não ficar sempre fazendo sozinho as coisas aqui, porque, cara, vocês têm que sofrer junto comigo um pouco, né? Aqui, ó, eu vou colocar mais chumbo aqui, beleza? Então o chumbo tá aqui. É... Aqui sobraram lingotes de ferro que não cabem mais aqui, né? Acho que não cabe mais aqui. É, porque lotou aqui, aí eu andei pegando aqui, ó. Vou colocar aqui depois. Beleza. O uh, que mais? Como vocês podem ver, eu tirei daqui aqueles, aquela mesa, essas bancadas aqui, na verdade a bancada circular. A bancada circular agora, eu vou tentar montar desse jeito aqui, ó, desse lado de cá. Eu já montei aqui, né? Fiz o, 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 o alicerce até essa parte de cá. E aí eu montei um monte de, de suportes aqui. Então os suportes todos vão vir para cá. Uh, aqui vão ter, vou ver se eu consigo fazer, né? Três bancadas circulares aqui. As bancadas circulares é uma coisa que eu vacilei, eu já podia ter feito esses caras há muito tempo. Elas não usam energia. Elas, que nem vocês podem ver aqui, ó, elas não usam energia. Eu tava reparando isso quando eu mexi aqui, né? Que eu tava vendo quanto que gastava esses dois aqui, ó. A não, o triturador de pedras. E aí eu reparei que esse aqui gasta energia e o outro não e a esse aqui eu não lembrava desse detalhe nossa é uma falha isso isso é uma uma vacilo porque é, esse daqui eu lembro que esse aqui enquanto faz duas madeiras por tora esse aqui faz quatro se não me engano são quatro e eu lembro que foi uma coisa que eu descobri na outra temporada beleza ah eu tenho que fazer o TR também nossa eu tenho que fazer o TR cara o TR a gente tem que terminar de fazer é Como vocês repararam, a gente está no inverno, já em fevereiro, no inverno. Eu acho que deve ser o último mês do, do inverno. Então, eu preciso é, é, colocar aqui os. Eu preciso fazer, né? A, a estufa e colocar os canteiros. Os canteiros, eles não estão produzindo porque eu tentei colocar sementes aqui. Porém, as sementes, é, elas estragam. Elas acabam estragando. Beleza? Então, o que, que a gente vai fazer? Vamos fazer aqui o canteiro já para gente fazer a, a nossa comida. Eu vou precisar de prego. Eu acho que prego, cara. Eu prego, eu acho que eu tenho um. Eu sempre tô errando isso aqui, sabia? Eu tô entrando para cá e achando que a escada tá aqui, cara. Não é a primeira vez que eu faço isso, não. Isso é porque eu joguei muito. Deixa eu ver aqui se tá aqui. Prego... Ó, a gente tem bastante prego. São 60 pregos, né? 50 aqui, eu preciso de mais 10, então. Vamos, vamos... vamos... Hoje, hoje eu acho que eu vou focar bastante em... em... Em construção. Só tô sentindo esse som baixo, cara. Não sei o que, que tá acontecendo. Tá. É, então aqui vai ficar faltando... Ó... Isso aqui, cara, eles me atacaram demais. Esse... Olha, ó. Esses caras me atacaram demais. Demais mesmo. E engraçado, o, o carinha lá, o o mini-boss, ele não tá... Ó, faltam oito lingóis de cobre. O mini-boss, ele... ele não sei o que acontece. Ele só me acerta quando ele dá o golpe de capoeira. E mesmo assim, muitas vezes ele erra esse golpe. Eu não sei se o desenvolvedor mexeu. Eu sei que teve alguma alteração que ele fez. É... Com o com, com mini-boss, né? Aqui, ó. Tem que colocar uma janela aqui também, ó. Cadê? Outro, janela. Aqui. Beleza. É, são oito cobres. Nossa, meu cobre vai embora. O cobre é o mais difícil. Cinco, seis, sete, oito. Beleza, vamos lá. O cobre é o que eu tinha menos. Aê! Maravilha. Então, aqui agora eu vou pegar... É, vou colocar pra fazer legumes... Vamos, vamos pegar ali. Vamos primeiro pegar... É, as sementes estão. Aí tá vendo de novo e ia pro lado errado, caramba. Vou pegar aqui, ó. Vou pegar. É. Semente. Não, semente aqui. Ó. Na verdade, vamos fazer assim, ó. Vamos levar esse aqui pra lá. Eu acho que eu tenho que deixar essas sementes lá na prefeitura, né? Pro Mike poder pegar ou não. Ou eu que planto. Acho que... É, não. De qualquer jeito eu vou colocar uma caixa. Eu vou colocar aqui, ó. Vou fazer uma. Um... Um depósito aqui de racha aqui. E aí eu vou colocar esse carinha aqui. Peraí. Aqui. Aí. Tá, e aí, enquanto aqui eu vou, eu vou plantando. Eu vou colocar um melão. Vou colocar. Opa, o melão já foi. Vou colocar uma melancia. Aí aqui eu vou colocar um milho. E aqui eu vou colocar um pepino. Cadê o pepino? E o pepino aqui. Beleza, eu vou pegar as madeiras aqui. As madeiras agora são aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, beleza. São oito, se eu não me engano, ainda. Ainda são oito, né? Aqui para fazer esse cara aqui. E vamos colocar aqui sementes. Opa. Sementes. Beleza. Então a gente passa, passa todas as sementes para cá. Show. Tá. É, agora o que que a gente vai fazer? Eu tenho que fazer energia para trazer para essa casa aqui. Só que para trazer energia, é, água para essa casa aqui, eu tenho que fazer a casa de poço. E a casa de poço é esse cara aqui. Esse cara aqui, eu vou precisar de lingote de alumínio e peças elétricas. Peças elétricas? Cara, peças elétricas eu tenho bastante. E tábua. 25 tábuas. Eita, nós. Vamos ter que fazer tábua aqui. Cadê o Mike trabalhando? Ele não tá trabalhando, né? Acho que ele tá sem, sem energia. 25. Ah, acho que eu tenho aqui, sim. Ó. Um, dois, três. Então, vamos pegar aqui, ó. Aqui já foi. Um, dois, três, quatro, cinco. Ó, eu, ah, lembrei. Por que, que eu fico sempre colocando é, de lado? Porque é por conta disso. Nem sei o que, que eu ia fazer agora. 25 tábuas. Tá. Deixa eu só colocar aqui, porque aí eu não perco viagem depois. É por conta disso aqui, ó. Por conta das madeiras. Aqui, ó. Tira um, divide um. E divide um. Porque aí as madeiras, elas não entram mais assim. Deixa eu ver aqui, ó. 1, um, 2. Oh! Ai! Não! Uh. Aqui. Passa pra cá. Aí, fica aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Aí, já foi um monte. Beleza. Então aqui a gente coloca as tábuas aqui. Já, deram, já deu 20. Faltam 5. Acho que eu não consigo pular aqui, né? Não. Ai, que pena. Tem que entrar aqui. Ó, mais duas pedras aqui. Pedra aqui. E acho que não dá aqui, né? Ah, deu. Deu, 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 deu. Tá, depois a gente volta e faz ali. É... Então ficou faltando cinco tábuas cinco tábuas, cinco tábuas. Um, dois, três, quatro, cinco. Beleza. Então aqui eu já terminei de. Bom, ah, não, faltou as peças elétricas. Peça elétrica é lá em cima. Deixa eu pegar aqui peça, as peças elétricas. Então, hoje vai ser basicamente montando toda a base. Então. Ah, fiz já a, os tijolos, né? para poder fazer as fornalhas. Oh, aqui, ó, aqui, eu Tem bastante aqui. Então eu preciso de. Ai, quanto que era mesmo? Putz, de Esqueci. Peraí. o gru... Não. Colocáveis. Outros. É, casa de poção. Oito. Eu sabia que eram oito. Nove, oito. Beleza, então aqui a gente terminou de fazer a nossa. Não, não terminou? Porque... Ai, faltou o lingote de alumínio. Pera aí. Lingote de alumínio alumínio a gente tem bastante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza, então terminamos de fazer aqui o nosso. Aí, fica bem. Ah, friagem agora. Eu acho. O que, que tá faltando? 10 lingotes de alumínio, cabeção. 1, um, 2 Beleza. Lingote de alumínio. Um, dois. Beleza. Então, aqui é... Casa de... Poço é esse o nome que chama mesmo? Casa do Poço, né? Casa do... Do Poço. Beleza. Aceitou. É, agora, a Casa do Poço, ela funciona... Deixa eu ver aqui. É... Ah, então. Aqui, eu montei esse cara aqui... Pra... Eu trouxe ele lá de... Não. Por que que eu montei esse aqui mesmo? Eu não lembro agora porque que eu montei esse aqui. Era porque eu queria trazer energia... Ah, sim, eu, tava, eu, queria, eu queria ver se ia ficar legal trazer energia pra cá. Agora eu não lembro se era pra ligar na casa de poço. Por que, que eu montei isso aqui? Eu não lembro agora. Eu não lembro. <laughs> eu não lembro o que, que eu montei isso aqui. Era para saber se precisava ligar aqui direto, né? Ah, velho, não vou lembrar agora, não. É, eu não vou lembrar não. Tem dois dias que eu joguei isso aqui, não vou lembrar, não. Agora eu não vou lembrar, não. Tá. É. Beleza. Então, vamos lá, eu vou, a casa de poço, não, tem que ver lá em cima, eu só tem um quadro lá em cima, esse quadro tá aqui, ó E aí, eu levei aqui, ó, casa de poço, eu tenho que ligar ela em algum lugar, né? Então, peraí, olha eu não lembro se a casa de poço tem que, ter... tem que ter energia, eu acho que tem, né, claro Mas vamos lá, é, casa de poço, não, preciso trocar aqui o, o carinha aqui, peraí esse cara que... Nossa, eu tô todo enrolado, cara, hoje. Meu Deus do céu. Vai variar mais uma vez, com certeza. E aqui, deixa eu só ver se ela. Ela não tem, ó. Peraí. Aqui. Ah, liga sim, ó. É liga? E aí aqui, vamos ligar lá em cima. Eu acho que foi mais ou menos isso que eu peguei. Eu não lembro que eu pensei, eu não... ligou já não, ligou? não solta tem que tirar daqui ai caramba não solta ai ai dois aí a ah. caixa de junta, junção ligou porque acabou a energia não lembro não lembro não lembro de nada esse aqui não tem nada conectado nele Sai Aí Ah, eu tô sem fio no inventário Por isso que não tá funcionando Meu Deus do céu, você é muito burro, cara Burro, burro, burro Não, faz isso não Só me faz passar vergonha Pronto Aí desce por aqui, ó Aí Aí você Eu ligo aqui E ligo aqui Aí E esse aqui agora eu ligo lá em cima Caramba Então tava tudo certo Tava tudo funcionando, sim Ih, mas aqui só saiu, né? Ixi, peraí então. Peraí, então, peraí, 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 peraí. Eu tenho uma caixa aqui. Eu vou ter que levar então aqui embaixo. Um. Tá, peraí. Eu vou ter que trazer então. Eu vou ter que fazer isso aqui, ó. Eu acho que é isso aqui que tem que fazer, ó. Eletricidade. Cadê? Um. Um relé. Esse carinha aqui. Aí eu vou trazer ele. Deixa eu só ver onde que eu vou colocar esse cara aqui. É, eu vou trazer ele daqui pra cá. Aí daqui. Ah, como é que eu vou fazer um negócio bonito? Bonito não, né? Mas. Caramba! Vou ter que gastar muito aqui. Tá, faz assim, ó. Deixa aqui em cima. Sai daí. Você. Aí. Deixa aqui. Beleza. Aí pra montar esse cara aqui. Vou colocar esse aqui aqui e esse aqui também aqui beleza ah, agora sim fica bem melhor de enxergar esse aqui agora aí ah, aqui eu vou precisar de de quatro parafusos cobre e ferro cobre e ferro isso cobre eu tô lascado cobre quatro parafusos parafuso tem lá em cima cobre ferro e os parafusos quatro parafusos quatro parafusos parafuso tem aqui eu vou até deixar os parafusos aqui. Eu acho que eu vou usar mais. Uh... Tá, então aqui é só. Não. Pera aí. Tem que tirar esse da mão. Beleza. Aí o 4. Eu... Não, um aqui. Eu vou ter que tirar esse cara aqui. Como é que tira esse fio aqui? Ah, tem que chegar aqui e tirar aqui, ó. Excluir o fio, beleza. Então você continua vindo pra cá. Aí você agora, você vai ligar? Você não liga aqui não? Um uh, caramba! Como é que eu vou fazer isso aqui agora? Ué, você não liga aqui, por quê? Sim. Então você, eu não ligo aqui. Você não liga aqui, você liga aqui direto. Mas por que, é que você liga direto ali? Você... Nossa, pera aí. Peraí, então que a gente vai ter que estudar isso aqui agora, porque eu esqueci completamente como é que usa esse negócio aqui. Esse aqui. Ah... Tá. Provavelmente é só sai um daqui, né? Deixa eu levar isso aqui lá pra cima de novo. Vamos, vamos, vamos dar uma estudada aqui. Pra quem não sabe, vamos, vamos mexer nisso aqui. Vamos estudar aqui. É, esse aqui eu vou colocar aqui mais pra cima. Vou deixar aqui assim. E esse aqui, vou deixar aqui. Esse... Opa! Solta aí. Beleza, você vai ser caixa. Junção 01. Beleza. Tá, aí eu vou ligar. É você aqui. Ah, ele sai dois cabos, sim. Por que, que não saiu aquela hora então, velho? E aí você aqui. Beleza. Aí Esse aqui, então dá para ligar direto ali. Nossa, eu vou ter que mexer nisso aqui tudo, vou ter que deixar mais mais inteligente esse negócio aqui. E aí aqui eu vou ligar lá na caixa aqui, ó. Eu vou ligar aqui. Beleza, então Deixa eu só ver o um negócio aqui. É zero. Zero para tirar todo, tudo da, da mão. É... Cadê? Tem que ver se tá funcionando aqui. O que foi? Ah. Sede, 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 sede. Sede. Bebeu. E come alguma coisa aí. Beleza. Ah, caixa de junção. Caixa de junção 1. Acabou a energia. Acabou a energia. Eu tenho que fazer bateria. Tá, vamos lá. Vamos fazer uma bateria aqui. A bateria eu vou precisar de um alumínio, cobre e partes elétricas. Eu acho que só tenho quatro cobres. Quatro cobres. Será que eu tenho quatro cobres? Senão eu vou ter que ver se eu deixei um, dois, três, quatro. Eu deixei fazendo lá. Eu não sei se. se... Não, eu acho que fez. Eu acho que fez bastante, inclusive. Então vamos lá. Vamos começar daqui. Ó. É, cinco partes elétricas. 5 partes elétricas. Onde foi que eu deixei as partes elétricas aqui, ó? 5 partes elétricas. Aí. Uh, fio. Pode deixar aí por enquanto. 5 partes elétricas. 5 chumbos e 4 alumínios. 5 chumbos e 4 alumínios. Beleza. Vai, vai. 5 chumbos. 5 chumbos. 1, 2, 3, 4. 5 e 4 alumínios. 1, 2, 3, 4. Bora. Fazer este... Essa bateria aqui. Beleza. Show. Aqui eu tô gerando só 120 de, de energia, né? Então aqui eu vou precisar fazer mais esses dois. Então aqui vai ser... Vou pegar 10 ferros e 10 alumínios. 10 ferros e 10 alumínios. Ixi, não dá nem pra pular mais aqui, né? 10 ferros e 10 alumínios. 10 ferros. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 e 10 alumínios. 1 2 3 4 5 um um cabe mais. Ixi, não deu. Tá, eu sei que vai ter gente que vai estar tá falando que é, o melhor seria eu fazer o de, opa. As torres, né, as, a turbina eólica. O problema é que de eu fazer a turbina eólica é que gasta muito alumínio, muito alumínio mesmo. Então aqui tá faltando quatro cobres e quatro Quatro cobres, quatro cobaltos, quatro cobres, é isso? Quatro cobres, cobre, não cobre, não fala que é cobre, não. Eu falo que eu li errado, fala que eu li errado, não é isso aqui, cobre, quatro cobres, é. Eu não tenho mais cobre, Ai, meu Deus do céu. Eu vou ter que ir lá ver se eu tenho cobre. Lá não cobalto, vai pegar os cobaltos aqui, que aí eu vou ter que ir lá buscar. É então aqui eu tenho. Cobalto são quatro, tem que pegar oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Beleza. Agora aí ficou faltando o alumínio. Alumínio um, dois, três, quatro, cinco, 1, um, dois. Tá bom. E aí coloca... aqui, aqui já tem quatro tanto, beleza? E aqui tem quatro quatro. Sobrou nada. De bola. Ficou faltando então para os dois Ficou faltando cobre O cobre eu não tenho mais aqui Então a gente vai ter que buscar Deixa eu guardar o parafuso aqui Que eu acho que eu não vou mais usar O parafuso E os pregos Beleza ah, Será que funcionou aqui ah, ah, Enquanto teve energia Será que jogou água aqui ó? Deixa eu ver ah, jogou a água, show de bola, então funcionou. É, por quê? Quando o, você tem a, a, a estufa e você tem a bomba d'água ali, a, a casa do poço, ela gera. Ela fica colocando água para você aqui. Sempre que ela estiver ligada, ela vai colocar a água é, automaticamente pra gente. Beleza? Então deixa eu só vir aqui. Deixa eu só ver o que, que tá ligado aqui. Ó, caixa de junção 1. Eu tenho que trocar esse nome aqui, depois eu troco, tá? Eu vou deixar girando. Cadê? Capacidade 1000. Ó, a gente já tem armazenada 500, né? Vou deixar ligado. Eu vou ligar uma vez, ele vai jogar a energia lá e vou desligar. E aí eu vou deixar esse aqui. Porque esse aqui tá gerando o óleo pra gente. Beleza? Então, é, vamos lá buscar o. Vamos ver se tem, né? O. O cobre. Só que aí pra pegar o cobre, vamos. De trator. Aí, de trator, o trator tá aqui. Beleza? R liga. E aí a gente ainda tem que bolar um jeito de estacionar esse trem aqui, ó. Aqui é sempre reto, ó. Aí ó. Isso aqui vai ser penso de arrumar, mas a gente dá um jeito. A gente vai dar um. A gente vai dar um jeito. Acho que é direita, né? isso mesmo. O cobre ele só tá lá no último. Bom, chegamos aqui, ó. Agora só não sei onde. Aqui, ó. Aqui, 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 aqui. Aê, parou, parou, parou. Vamos ver se tem. Se tem. Tem porque eu deixei combustível, né? Se eu... Como é que sai? Aí. Ah, isso aqui eu não, não esqueci não. Eu, eu deixei combustível. Vamos ver se fe fez. Aê, maravilha. Só que já acabou de novo, ó. Beleza. É. Sério? Ficou pesado? Joga uma pedra fora, vai. Pronto. Então, <laughs> viemos buscar. Agora é só ir embora. Vou aproveitar que eu tô aqui. Cara, eu tenho que arrumar isso aqui tudo, velho. Eu vou ter que deixar de um jeito que fique bacana. Porque desse jeito aqui tá feio demais. Tá ruim demais. Bora. Bora, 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 bora. Bom, chegamos. Cara, é muito mais fácil ir de, de. É muito mais fácil ir de. De carrinho do que de trator, velho. Nossa, é muito mais fácil. Tá, bora lá. Vamos fazer aqui então o nosso cobre. Aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, deu pra fazer 10. Vamos ligar o fogo aqui. Vamos pegar esse carinha aqui. Vou pegar dois já, porque eu acho que eu vou precisar ali também. Aqui. Olha, ah, eu vi que tem sobrando dois aqui, ó. Dois aqui. Beleza? Aqui, vamos colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Vamos colocar esses caras aqui. Show. Aí, esse aqui, aqui. Esse daqui, aqui. Beleza, então aqui a gente devolve os dois que a gente pegou aqui e aqui. Vou pegar esse aqui só para arrumar aqui para ficar bonitinho. Aí não tá adianta, né? Daqui a pouco eu vou pegar mais. Tá, então aqui tem 10. Show aqui. Eu vou aproveitar e já vou fazer este cara aqui. Vou colocar os 50 aqui. Aqui tem mais. Beleza, e aqui. Tem mais. Tá, vamos pegar mais duas, três aqui. Vamos fazer é, areia. Areia. Agora, onde está o meu... Ixi, acho que eu coloquei lá em cima, né? Eu devolvi. Ou eu joguei fora? Ah, aqui. Pegar este, pegar esse e pegar esse. Beleza, acho que já deu para montar quase um aqui, ó. Aí já deu 50 aqui. E aqui agora deu... 20, beleza. Aqui tá quase pronto. Então dá tempo de eu pegar lá a argila. A argila. Acho que eu guardei a argila. Engraçado. Eu achei que eu tivesse. Acho que a argila faz aqui, né? Aí, beleza. Então, aqui eu vou. Oh, errei, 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 André, André. André, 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 André. Aí, aqui, aqui. Faz aí. Beleza? Aí aqui você vem. Não. Tire esse aqui daqui, que isso aqui não pode ficar aqui. Aí esse aqui eu vou colocar aqui. Aí a gente seca aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, vamos fazer mais. Eita, nós tô com cedo de novo. Bebe aí, já vamos comer. Pera aí, que a gente já vai comer. Bom. Então aqui. A gente... Opa. O que eu fui fazer ali? É esse aqui, esse, esse. E faz esse. Por que, que não fez? Cara, eu tô ficando velho mesmo. Meu Deus do céu. Como é que eu esqueci? <laughs> Alguém comentou que eu esque que, que dá agonia realmente. Se, se vocês eu esquecer da agonia, imagina eu que esqueço o quanto que eu não fico agoniado também. Tá. É. Perdi sem graça, né? Tá bom, desculpa aí. Beleza, beleza, beleza. Então, aqui, agora ficou faltando os parafusos. Vamos pegar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Beleza? Vamos pegar este, um, dois, opa. aí Eita, nós ficou cheio demais isso aqui, né? É, não deu. Então a gente coloca aqui, pega esse, coloca aqui. Pega de novo. Não. Cadê o. Aqui. Aqui, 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 aqui. Beleza, aqui deu 10. E aqui a gente pega esse e coloca aqui. Beleza. Então aqui a gente vem, coloca mais fragmento de ferro aqui. Vamos levar o chumbo, o, chumbo, o cobre aqui para cima e a gente consegue fazer mais dois, dois painéis solares. Um, dois. Beleza. Então eu vou fazer só mais um painel solar. E aí depois. Oh, aqui já dá para tampar, né? Aqui, teto, teto. Não dá, então. Ah, deu. Aqui, ó. Aí. Beleza. Então aqui eu vou fechar isso aqui até aqui, mais ou menos. E aí essa parte de cima aqui toda vai ser, vai ser de energia solar. Beleza? Tá, quanto que eu tenho de energia? Deixa eu ver. É... Dá uma ligada aqui, só pra alimentar a... Só para alimentar lá. Beleza? Então aqui a gente já tem mil. Show. Se eu for olhar a casa aqui, ó. As plantações. Ó, ah, estão todas regadas. Show de bola. Show. Então o Mike tá... Vai cuidar disso. Eu acho, se ele não estiver passando fome... Porque quando ele tá passando fome, ele não trabalha. cara ele? Aqui. Mike, está com fome? Putz, vai estar com fome. Não tem comida pra você, né? Não tem comida nem pra mim, cara. Putz, grila, peraí. Ai, Mike, Mike, Mike. Você só me dá trabalho. Vou levar esse aqui, vou levar uma melancia para você. E vou levar. Olha, tem carne e peixe. Seis horas, cinco horas, sete horas, seis horas, cinco horas, quatro horas, quatro, quatro e seis. Beleza. Então. Deixa eu comer também, Mike, aqui. Nossa, eu tava todo zoado ali, ó. É que eu tenho uns enlatados. Opa, uns enlatados aqui, ó. Posso pegar dois. Opa, dois enlatados aqui e comer também, ó. Comer. E comer... Ah, eu dei enlatado pra... pro Mike, ele joga fora a lata, tá? Então toma cuidado. Quando vocês forem dar. Se vocês forem querer, eu não recomendo dar enlatado pra ele, porque ele joga fora. E aqui. Ah, cadê ele? Aqui ver se eu consigo colocar. Ai, caramba. Pera aí, Mike. Peraí, peraí, aí. aqui, ó. Aqui, velho. Aqui, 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 ó. Comida, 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 comida. Come aí. E aí, aqui eu jogo isso aqui. Vamos colher. E aí, eu te dou metade pra você e a outra metade eu como. Ih, nem precisava ter comida, né? Tá, beleza. Ah, aqui eu coloquei isso aqui, eu preciso testar isso aqui também, ó. Eu preciso testar esse carinha aqui. Tá, beleza, então a água tá funcionando, tá tudo funcionando aqui, show. Ele vai começar a trabalhar e vai cuidar da, das comidas. Tá, aqui, uh, aqui a gente já fez esse cara aqui, aqui tá sem água, beleza. Uh, as sementes, deixa eu guardar a semente que tinha aqui. Ah não, velho, eles viram, eles me viram, mó vacilo, ó. Putz, eles me viram. Deixa eu guardar o cobre aqui, beleza. Ah, eles só não podem entrar, eu tenho que colocar uma porta aqui também. Não, isso aí foi o... Isso aí foi o, o... Ali, ó. Ele ali, ó. Ele aqui, ó. O o Mike. Peraí, deixa eu colocar a parede. Parede não, é... Ué, fugiu? Cadê? Porta aqui. Porta. Porta pra lá. Peraí. Eu não lembro como é que é. Peraí que ela, é pra ela abrir. Se ela tiver pra cá, ela abre pra fora. Tá, então é pra fora que a gente tem que abrir mesmo, né? Porta. Cadê? Acha aí, ela vai abrir pra lá. Beleza, são quantos? São oito tábuas. Deixa eu pegar as tábuas aqui. Oito tábuas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Bom, beleza. Deixa eu só proteger essa parte aqui, então. Para caso eles queiram entrar. Se bem que quando o Mike sai, o Mike deixa aberta a porta, Olha eles ali, ó. Ixi, é uma porrada de gente ali, velho. Deus do céu. Tá. Esse aqui são. Cobalto, partes mecânicas e parte elétrica. Eu tenho tudo isso daí. Eu vou fazer um desse aqui, ó. Só que eu não sei. Será que, será que ele recarrega esse aqui também? Porque esse aqui eu sei que ele recarrega. Será que esse aqui, será que ele recarrega? Ele coloca as madeiras aqui? Ou é eu que tenho que vir aqui? Ah, lingote de ferro. Vamos fazer um desse aqui, ó. Lingote de ferro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. São oito lingotes de ferro. Lingotes de ferro. São dois cobaltos. Dois, espera Dois cobaltos, beleza. Mecânica e elétrica, tá? Cobalto. Cobalto. E mecânica e elétrica. Esses dois, eu tenho. Peraí, cadê a escada? Aqui. Cacete. Eu esqueço dessa escada, né? Parte elétrica. Parte elétrica tá aqui, ó. Parte elétrica. E, e me... Ih, só tem duas mecânicas. Parte elétrica são quatro. Então, três, quatro, beleza. É, e mecânica, eu tenho que fazer. Putz, eu tenho que pegar aqui, ó. Pegar mais dois aqui, ó. Um, dois. Beleza? E aí a gente vai lá na, na, na avançada, que é essa aqui. Passar um pra cá e passar outro para cá. Beleza, então a gente conseguiu fazer a. Uma serra circular. Aí a serra circular. Ela tem que colocar óleo. Óleo. Óleo a gente tem. Eu espero que tenha muito, muito óleo aqui, ó. Eu não preciso nem descer. Ó, 16. Ixi, velho, tem 16 óleos, né? Sobrando óleo aqui agora. Agora estamos bem de boa. Então aqui, vamos colocar aqui o óleo. Eu vou colocar dividir pela metade. Não. Dividir pela metade. 4. Beleza, será que ele coloca? Acho que não. Tá, vamos fazer assim. Eu vou colocando aqui, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Um, dois, opa, oh, pega aí Beleza Isso aqui vai ficar fazendo, olha. ele faz quatro Olha, que maravilha, velho, faz quatro Tá, então eu tenho que fazer Mais duas ali, ó ah, tá, esse aqui Eu preciso de tábua e tora Tábua e tora, tábua e tora Esse aqui também, né, deixa eu só ver esse aqui, ó Tábua e tora, oito, oito Ó, duas já deu, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis Sete, oito, ó, tá vendo? É muito, muito rápido Aí, mais duas aqui. Mais duas, não, mais. Ó, um, dois, três, quatro. Termina aí, Fih? Ó, um, dois, três, quatro. É muito rápido o que faz aqui. E aí a gente coloca aqui. E agora são duas toras de cada lado. Um, dois. Ó, um, dois. Aí, show de bola, velho. E aqui são seis tábuas e duas toras. Um. Ó, um, dois. E. Seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aí, ah, muito fácil isso, muito rápido a gente fazer isso aqui. E aqui tá de boa. Aqui a temperatura tranquilona, 23 graus, ó lá. Aqui, deixa o Mike, o Mike vai cuidar dessa parte aqui pra gente. Beleza? É, o carrinho, deixa eu deixar o carrinho aqui. E aí ali tem que terminar pra lá também. Esse aqui é o quê? São uma tora e quatro tábuas. Uma tora. Uma tora e quatro tábuas. Um, dois, três, quatro. Aí, beleza. Ah, tá ficando legal. Eu... <laughs> ficando legal é relativo, né? Eu acho que tá ficando legal, né? Olha lá, o Mike, eles não atacam o Mike, engraçado, né? Ah, e tem dois aqui ainda pra fazer, ó. Ixi, nem tinha visto. Ó. Tem mais dois ali pra fazer, Mike. Cara, Mike, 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 Mike. Vamos terminar de fazer esses aqui agora. Esses aqui eu preciso de. Lingote de ferro 10. Ixi, o vacilo, ó. Deixei aqui. Oh, droga. Ih, caramba, ó. Olha eu vacilando aqui, ó. Não. Vamos fazer aqui, ó. Vocês vão ver como é muito rápido de fazer. de ficar fazendo os. O lingote ferro. Cara, o lingote de ferro é muito rápido de ficar fazendo. Olha, mais dois aqui. Beleza? E esses dois aqui eu vou colocar aqui só pra não confundir. Beleza? E aí, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devia estar tá pegando daqui de baixo, né? Sou burro. 3, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? E aqui. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Então vamos pegar mais duas aqui. Vamos passar esse aqui pra cá. Esse aqui pra cá. Show. Então aqui vai fazer mais duas. Enquanto faz aqui, esses aqui. E aí vai. É, eu vou ficar fazendo quatro de cada vez. São lingotes de ferro. Então aqui tá faltando 30 tijolos seco. 30 tijolos seco, eu acho que eu tenho mais 10. 10 aqui em cima, não tem? Acho que eu tenho 10 aqui, ó. 10 aqui. Beleza. Então. Coloco aqui 10. 10. E aí, eu mandei fazer aqui mais 20. Então é só pegar esses caras aqui. Traz pra cá. E vamos colocar aqui. E aí, eu consegui todos os tijolos secos. Show de bola. Maravilha. Aqui eu vou ter que colocar é, colocáveis. Outros. Duas. Ô oh, caramba. Duas forjas de pedra. Cadê a entrada dela? Aqui. Aí, eu vou colocar uma aqui.

1, 2, 3. Eu acho que cabem 50 aqui, né? 4, 5. Ixi, eu tô super aquecido agora. Só por curiosidade, acabou o inverno. Então, vamos tirar aqui a, a roupa de, de inverno. Aí, se eu dormir, as águas descongelam. Maravilha. Aqui, ó. Já foi. Mais dois aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Você já deve estar cansado de ver eu contar até 10, né? 3, 10, 7, 8, 9, 10. Opa, tem que tirar. Tem que tirar antes, beleza? Beleza? Aí aqui a gente pega esses dois e troca por esses dois. E aqui faz a mesma coisa. Troca esses dois e pega esses dois. E aqui eu pego esses aqui. Vou colocar um aqui. Um aqui. E o outro aqui. Beleza. Opa, esses aqui a gente coloca aqui. Já foi 4 aqui. Tá. E só pra adiantar o processo. Eu acho que eu tinha aqui, não tinha? Tinha. Um dois, três, um, dois, três, quatro. Aí esse aqui a gente passa aqui pra cima. E esse aqui a gente passa aqui pra baixo. Beleza. Então aqui a gente já tem mais uma forja. Então aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, nove, nove dez. Show de bola, maravilha. E vamos. Aí agora aqui o processo fica muito mais rápido. Aê. Uh. <laughs> é o sono já Aí eu vou ter que colocar esses carinhas aqui em cima Aí essa caixa Vou ter que colocar aqui Aqui E essa daqui Aqui Peraí. Vou colocar aqui direitinho Aí vai pra lá Vai, ah, encaixa aí, filho Aí vai. Ah, ficou ruim pra caramba, mas tá bom. Aqui ó, já tem mais 10. Ixi, perdi as contas agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui é a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aqui já foi também. Coloca mais dois aqui. Olha, mais dois aqui e lá se for mais é, mais ferros aqui, ó. Então faltam cinco, vou pegar os cinco daqui. Um, dois, três, quatro, cinco, beleza. E temos mais um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, beleza. E aqui a gente vai ter produção agora adoidado de de lingote de, de de ferro você vê que isso aqui ó é, é não é muito bom de fazer porque daqui a pouco eu vou ter o extrator aqui ó esse extrator aqui cadê? que não tá aqui e tá aqui esse carinha aqui já faz pra gente a, a... o triturador de pedra já faz pra gente né o o, o nosso lingote o nosso o, o nosso fragmento ó, aqui ó já tem cadê as pedras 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 um dois três quatro cinco seis sete oito nove 10 e foi certinho ó Aí, e aí coloca aqui, ó, e acende este cara aqui. Bom, aqui o Mike quase completou esse cara aqui. Deixa eu ver como é que tá aqui fora. Aqui tá demorando, né, Mike? Tá demorando? Aqui é, ele não. Quer dizer, não sei. Eu vou preencher só para ficar fazendo. Mas eu não sei se ele, se ele preenche esse daqui. Eu acho que não. Podia, né? Se ele, se ele fizesse isso aqui, cara, seria uma mão na roda. Nossa, seria uma mão na roda isso aqui. Agora, outra coisa que eu tenho que fazer é esse cara aqui, ó. Eita, nós. Olha os, a, a cambada ali, ó. É esse aqui que eu tenho que fazer: partes mecânica, parte elétrica, lingote de ferro. Putz. Lingote de aço. Nossa, lingote de aço. É, eu vou ter que fazer esses lingotes todos aqui, ó. Aqui, ó. Um, dois. 3, 4, 5, 6, 7. É, eu vou ter que voltar nas cavernas. Oh meu Deus, peraí. Fala, Mike, meu amigo! Aí. É. Vou ter que voltar nas cavernas pra fazer. Não, é, tá certo. Vou ter que voltar nas cavernas para pegar mais, mais mais chumbo. É porque aqui eu só tenho os lingotes de, chum, os lingotes de chumbo. Eita, nós. Tá, esse aqui eu vou, vou tirar daqui. Vou apagar. Um, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Se bem que. É. Eu vou, eu vou, vou apagar esse aqui agora. Ih, já tô ficando. Não, ah, esse aqui apagou sozinho já. Esse aqui também. Beleza. Esse aqui. Vou apagar também, que eu só vou usar um agora. Beleza? Esse aqui, vou apagar também. Que é esse aqui? É bom quando eu estiver sozinho. Esse aqui eu não acendi, então não fez. Vai recolher todas as pedras, vai. Guarda as pedras aí. Beleza, e aqui, me dá esse aqui e apaga esse aí também. Olha quantos. Quantos fragmentos acabou fazendo. Muitos fragmentos. Aí, ó. Então, deixa eu deixar... Deixa eu deixar você aqui. Bem que você já tá acabando, né? Então não tem problema se eu perder você. E esse aqui também é isso. Só que aqui tá faltando... Tem que pegar um desse aqui, ó. Devolver esse pra cá. Só pra completar aqui eu poder deixar ligado. Tá. Um, dois. Vem dois aqui. Beleza? E acende aqui. Show. Aqui, eu tenho que fazer mais aqui, ó. Peraí. Fala, Mike. Mike, Mike. Opa, aqui. Aí a gente faz aqui, ó. Beleza? Lingote de aço. Preencher aqui, ó, com. Com este. E agora a gente coloca aqui, ó. Beleza. Deixa aí fazendo. Quando acabar, acabou. Bom, aí ah, aqui agora já são. Ah, 11, 11 da noite. Putz, eu preciso dormir. É, não tem mais muito que que eu fazer aqui também. Aqui tem carne. Tá, eu preciso fazer a água. Ah, a água é importantíssima. Eu fazer, hein? Eu já coloquei o alumínio aqui já, né? E o prego também. Cobre e tábua. Eu acho que eu já vou fazer esse aqui, hein? Cobre e tábua, cara. Peraí. Cobre, cobre e tábua. Eu nem vi quantas tábuas são. Você é muito desgrela É mobília, né? Não. É alimento. Não, não é alimento. É alimento, sim. 10 é tábuas e 2 cobres 10 tábuas e 2 cobres 10 tábuas Acabou? Não Ah, acabou aqui, ó 10 tábuas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 E 2 cobres Vou fazer aquele de água ali Porque é importantíssimo ter aquele de água 2 cobres Aí Que aí eu não preciso mais ficar toda hora é, Esquentando água É pra cá, né? Pra cá Beleza. Isso aqui era uma das coisas que tava... Aí, garoto. Isso só vai pegar se tiver ligado. Precisa estar tá ligado. Pera aí. Tem bateria? Será que deixou um pouquinho de bateria aí? Ah, meu Deus do céu. Nem liga, não tem energia. É, eu teria que ter o... Eu tenho que fazer um desse aqui. Não adianta. Eu não queria fazer aqui, ó. Eu queria... É, mas depois eu mudo de lugar também, né? Peraí. Eletricidade, um desse aqui. Depois eu mudo de lugar qualquer coisa. Tá. Ah, esse aqui é 4 ferro, chumbo cobalto Tá Ferro e alumínio Deixa eu pegar aqui, vai Ai, caramba tá, <laughs> Ferro Ferro são 4, 1, 2, 3, 4 E alumínio são 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Ah, não Fiquei pesado, por pouco Puts Vou pegar uma carne aqui e vou comer Aí E aí a gente faz um e ele vai ficar gerando energia aqui rapidinho. É... Chumbo e cobalto. Cinco chumbos e quatro cobaltos. Cinco chumbos e quatro cobaltos. Cinco chumbos. Opa. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro. Beleza, então a gente já fez nosso primeiro, nossa primeira turbina eólica. E aí vai ficar gerando um pouquinho de energia agora. Acho que é 20. Se eu não me engano são 20 que ele gera agora. Beleza, e aí ele vai ficar carregando aqui pra gente a. Bateria lá. Ele fica armazenando aqui a bateria. Se eu ligar a água ali, não vai adiantar nada, né? Ele vai acabar. vai, Não vai dar nem tempo de eu ir lá pegar, ó. Deixa eu ver. Vai, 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 vai. É. Não deu nem tempo de pegar a água. E já desligou. É. Não, tem que esperar isso aqui um, um bocado de tempo aqui. Beleza. Bom. É, acho que a gente já fez bastante coisa aqui, ó. Aqui tá faltando tábua também. Olha quanta tábua tá faltando, cara, aqui. Nossa. Vou pegar aqui tábua aqui, ó. Podia ter um carrinho de tábuas também, né? Vou pegar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu vou pegar até ficar cheio, ó. Já não cabe mais. Beleza. Aqui, não. Não vou colocar aí, não. Vou colocar aqui em cima. Esse aqui é de vidro, né? Que eu fiz. O lingote é de vidro. Então eu tenho que ser lá em cima. E aqui, ó. As paredes aqui. Aí. Aí, Aí. Aí. Aqui. Beleza? Aqui. Aqui e aqui. Ah, faltou duas. Tá. E aí eles vão pegar o carrinho e trazer um monte de Beleza, vamos subir agora, vamos ver. E aí vamos fechar essa parede toda aqui, ó. Fechou? Aqui. Fechou. Aqui. Fechou. E aqui. Não fechou. Aí a gente pega mais. Espera aí. É rápido, é rápido, é rápido, gente. Espera aí, peraí, peraí, que é rápido. Um, dois, três. Um, dois, três. Três. E agora só dois. Beleza. Mike, vai trabalhar, Mike. Tô precisando de, tora, de mais toras aqui. E aí a gente fecha aqui. Aí, fechou aqui. Fechou. Aqui não vai fechar ainda, né? Mas aqui eu vou. Aí fecha aqui. Fecha aqui ainda não. Aí aí vai fechar aqui e vou fechar aqui. Show de bola. Aqui. Oh, eu podia ter fechado aqui também, né? Três toras. Que foi, velho? Ai, mais água. aí. água, água, água. Ah, não, a água tá tranquilo. Acho que é o cansaço já tá batendo. É, você precisa dormir, cara. Você precisa dormir, você precisa dormir. Mas só vamos fazer mais esse aqui e aí a gente vai embora. Beleza? Ixi. Eu coloquei errado aqui, ó. E mais duas. Três. É mais uma aqui agora. Beleza. E vou pegar as tábuas. Tábua, tábua, tábua. Ai, meu Deus. Deus, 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 Deus. Vou pegar até não cabe mais. Aí. cabe mais. Pega o carrinho e é pro outro lado. Aí. Esse aqui é de quê? É de vidro também? Ixi, quis fazer de vidro também. Passa aí. Isso. Cabeça de bagre. Carrinho que tá na frente. Aí a bateria que tá na frente. Aí. Passei. Aí ficou faltando aqui. Ó. Show de bola. Aqui tá faltando as toras. E aqui. E aqui tá faltando. Ah, não, aqui é vidro. Aqui é vidro, então. Tem que fazer aqui, ó. Aí. Fechou. Mais um aqui. Aqui também tem que fechar. Pera aí, é, teto aqui, esse aqui, aqui. Fechar aqui por cima. Aí, aqui e aqui. Aqui vai também? Vai. Aí aqui eu vou, eu vou fechar com outra coisa. Beleza? Então aqui é só colocar quatro aqui. Vou colocar aqui também. Aí a gente vem aqui, coloca as balaustradas aqui até aqui. Aqui não vai, é? Aqui vai, aqui vai, aqui vai. Ah, não vai aqui não, é? Tá bom. Beleza. E aqui a gente fecha essa parte aqui. Aqui 4, 4, 2. E aí as tábuas só dá pra. Ih, ó, tô andando em cima. Que louco! E aí a gente fecha este daqui. Aí, maravilha! Maravilha, maravilha. Bom, tá tudo dando certo e é... Deixa eu ver se eu consigo pegar água aqui. Vamos ver se vai funcionar eu pegar água. Vamos ver quanto é de energia. Tem 100. Então, caixa de junção é esse cara aqui. Corre lá para pegar água, rápido, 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 rápido. Aí pega água aqui. Pegou? E pegou. Pegou? E pegou. Ah, moleque. Pegou e pegou bem. E tá gastando 80. Não. Produzida em uso 100. Tá gastando 100. Não. Continua aí. Não, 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 não. Desliga, desliga aí. Pronto. Aí, vai girando. Vai, fica girando aí. Pouquinho, pouquinho, mas fica girando. Beleza, show de bola. Agora, os fios, novamente, eu vou ter que apanhar um pouco para colocar os fios. Beleza? Bom, pessoal. É... Debaixo de chuva, eu vou ficando por aqui. Vou ter que fazer o meu telhadinho aqui. Que chuva não dá, né? Acabou, tu... Acabou tudo. Beleza. Vou ficando por aqui, então. Valeu, pessoal. É, eu espero que tenham gostado. Se gostou, deixa aí. Se não gostou, deixa aí nos comentários porque aqui não gostou. Se tiver dúvidas, sugestões ou reclamações, como sempre, procura o nosso CAC, beleza? Então é isso. Valeu, pessoal. Obrigado, fiquem com Deus e fui! E aí, quando eu dormir agora, vai ser primavera já. Os, o, aí, eu não, aí é que eu não vou mais conseguir andar com o, com o nosso trator na, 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 no chão gelado, aqui na água gelada. E beleza, aí eu vou ter que fazer uma estrada, cara. Eu vou ter que construir uma estrada, velho. Sério. Vou ter que construir uma estrada. Muita tábua, muita madeira. Eu vou precisar. Beleza, temos o um Mike para isso. Beleza, então bora. Ui, ai, ah, preciso colocar umas janelinhas aqui, né? Janelas, outros. Janela, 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 janela. Ele tem mais aqui? Tem janela e aqui, tem também? Tem, tem. Onde você, pra onde você olhar, tem janela. Ah, gosto de uma janela. Esse cara, hein? Janela. E no meu quarto tem também? Tem. Janela e janela. Beleza. Aqui não vai ter não, né? Tem também. Como não? Acho que tem. Por que não teria, né? Beleza, deixa eu dormir. Valeu. Falou. Fui.